Nesse tutorial de desenho você confere como criar esse Thanos passo a passo. Vamos nessa! Rush, Rush! Rusher! Sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo no canal Rush Rush. O meu nome é Guilherme Freitas e hoje vamos aprender a desenhar o Thanos na sua versão mais quadrinhos, né? Eu descobri que tem dois artistas que participaram pra criar esse visual aqui. Foi o George Pérez e o Ron Lim, que foram dois desenhistas da série do Infinity Gauntlet, né? O George fez do primeiro capítulo ao quarto e do quarto ao sexto foi o Ron Lim. E esse aqui é muito inspirado em uma imagem do Ron Lim. Então a gente vai lá ver como é que a gente faz pra criar um Thanos igual esse daqui. Vamos lá! Primeira coisa que a gente pode fazer é utilizar uma estrutura bem básica pra fazer um esboço. Acho que a gente pode fazer algo simples. Uma bolinha e uma cruz. Algo mais ou menos assim já vai ser bem suficiente pra gente começar a fazer isso daqui. Então, eu vou marcar esse sistema aqui no meio, ó. A gente faz uma bolota pra gente ter aqui uma espécie de volume do crânio do Thanos. Vamos fazer aqui uma marcação pra gente ter, né, certinho as metades do rosto. Assim a gente não vai ter aquele problema de olho meio errado, né? Pelo menos isso aqui vai ajudar muito a gente a manter uma coisa um pouquinho melhor. Uma técnica que eu uso é uma das coisas que eu vi com o trabalho de Andrew Loomis, que é a ideia de fazer a esfera não ser o tamanho da cabeça completa, né? Aqui a gente vai fazer um queixão. A gente usa isso daqui como uma parte do volume da cabeça. Então a gente vai fazer um corte aqui nessas laterais. Essa que é a ideia. E essa linha mediana aqui vai ser a altura da sobrancelha, que é justamente onde a gente tem acontecendo toda aquela parte do capacete do Thanos, né? Que tem aqui aqueles olhos legais e aqui o esquema é esse, né? O capacete dele aqui já teve algumas variações, né? Tanto que antes nos quadrinhos, essa parte aqui que ficava acima dos olhos tendia a ser algo bem mais assim, né? Até saía pra fora do contorno da cabeça, algo meio Wolverine, mas as versões aí mais modernas, inclusive essa do Infinity Gauntlet, né? Porque o Thanos já é um personagem antigo que antecede toda essa história da Manopla do Infinito. Então, isso daqui já é algo bem legal. Então, ó, você pode reparar que é um formato meio de coxinha deitada, é uma coxinha deitada no chão, você tá entendendo que ela dá aqui esta subidinha aqui por cima, e o interessante é que você tente fazer, ó, com que essas alturas aqui estejam batendo, né, para que esses dois pedaços aqui, né, como se fosse realmente uma sobrancelha muito grossa. E o que a gente vai fazer em cima dessa estrutura, a gente já pode imaginar, eu acho que isso é algo muito legal pro Thanos, se a gente já tem uma ideia que aqui é onde vai ter os olhos dele, né, vão acontecer aqui por baixo, então a gente sabe que o nariz dele vai estar mais ou menos por aqui, e a gente pode imaginar o tamanho do queixo dele. O Thanos tem um nariz bem pequenininho, então eu vou colocar ele mais ou menos por aqui, e vamos fazer um queixo monumental, né, porque aquele queixo não é brincadeira, não. Então eu vou fazer algo mais ou menos assim, ó, e vou fazer o queixo bem largo aqui embaixo. Você pode ver que eu tô fazendo linhas bem retas, né? Aqui eu tô tentando manter um pouquinho daquela essência dos comics, que é aquele traço mais quadrado, né? Um traço cheio de cantos, e isso é muito legal, dá aquela vida, né, pro desenho. Então, ao invés de fazer tudo redondinho assim, vamos tentar fazer esses ângulos mais duros, então algo desse jeito. E apesar desse tutorial aqui ser feito no computador, né, ser feito com a mesa digitalizadora, você com certeza consegue reproduzir essa mesma estrutura, essa mesma ordem de passos, essa mesma espécie de desenho você consegue fazer aí no papel, com certeza. Então, vamos dar continuidade aqui, o que a gente precisa. Eu acho que a gente já pode colocar aqui, ó, alguns detalhes pro nariz do Thanos, que vai ser um nariz bem quadrado também. E normalmente nos quadrinhos, né, o Thanos tem um nariz mais largo, acho que justamente por ser tão curto aqui nessa parte de cima, o nariz dele parece ser um nariz mais ou menos largo. Então isso é bem legal da gente tentar trazer aqui. E esse nariz eu tô fazendo, ó, levando aqui em consideração uma curvinha aqui pra gente representar como se fosse mesmo uma espécie de narina acontecendo por ali. Então aqui aquela partezinha do meio. Certo, então essa estrutura aqui já tá começando a funcionar. Normalmente é na altura do nariz e dessa linha aqui da sobrancelha que a gente tem as orelhas acontecendo. Então, algo mais ou menos por aqui, eu vou marcar, ó, uma espécie de orelha bem redondinha, né? Porque o capacete do Thanos cobre essa parte aqui da cara dele. Aqui a gente pode subir e fechar um crânio, talvez um crânio um pouco menor, né? Porque nos quadrinhos é muito comum que os personagens tenham a cabeça um pouco pequena, ou no contrário do anime, que os personagens têm a cabeça enorme. Aqui a gente tem personagens com cabeça curta. Outra coisa legal pra gente, antes de começar a fazer aqui os elementos da face, é terminar aqui essa parte da máscara, né? Praticamente uma máscara, né, que ele usa aqui. Então algo mais ou menos assim, ó, pode funcionar pra gente. Lembrando que esse visual aqui é inspirado no traço do Ron Lim, que foi aí um dos últimos artistas que participou
desenhando Thanos para a série de quadrinhos da Manopla do Infinito. Vamos aqui fazer agora a máscara dele, esse capacete ou a máscara também, porque ele tem aqui um pedaço que vem sobre o rosto. E aqui a gente precisa representar isso. Normalmente ele anda aqui, ó, junto com a face e cai aqui atrás. Então, ó, uma reta, outra reta e cai aqui atrás. É como se fosse a máscara do Batman, só que ao invés de vir aqui no nariz, ó, ela cai aqui pra cima, perto dos olhos. E aqui normalmente tem uma linha dupla, né? Pra gente representar aqui uma espécie de volume. E o Thanos vai ter esse tipo de coisa mesmo aqui acontecendo na cara dele. Lembre-se de fazer esse queixo aqui com proporções monumentais, vem? Certo? Sabe o que eu vou fazer, ó? Vou adicionar aqui já, ó, uma sombrinha pra esse nariz. Tem algo que adiciona muito volume em quadrinhos. Essa sombra embaixo do nariz. Eu não sei por que isso funciona tão bem, mas funciona. A gente pode colocar aqui também, ó, uma sombrinha aqui embaixo. E nessa mesma vibe, né, de sombras, os olhos do Thanos normalmente ficam em sombras. Eles ficam aqui com essa marca preta e quase nunca aparecem. O que a gente vai ter é só uma bolinha branca aqui dentro. Pelo menos essa é uma das formas como ele aparece muitas vezes dentro do quadrinho. Então aqui eu vou continuar colorindo essa parte aqui de dentro, dar só uma olhada. Beleza. E o que nós vamos fazer aqui? Deixa eu dar uma apagadinha. Isso que é o legal, né? Você pode ver que a gente tá praticamente simulando como seria um desenho feito com lápis. Lógico, você pode finalizar isso daqui depois passando uma caneta nanquim, até mesmo uma caneta esferográfica, Bic preta, já vai produzir um efeito interessante também. Mas olha só. Puxa, eu já tô começando a sentir que tem um personagem de verdade acontecendo aqui, né? Os olhos são realmente muito importantes. Algo que a gente pode fazer nessa parte aqui da armadura é fazer uma linha aqui, outra aqui, uma linha pra cá e outra pra cá, meio que pra tentar definir uma parte de baixo desse volume. E depois a gente pode vir aqui, ó, e fazer alguns tracinhos assim, ó. Isso daqui já dá aquele toque meio cromado, né? Uma das formas que os quadrinistas fazem pra dar essa aparência cromada pras coisas é fazer umas linhas e algumas coisas assim, dá aquela impressão um pouquinho divertida, né? De uma finalização de quadrinhos. O que falta a gente fazer? Aqui vamos dar uma puxada aqui, ó, pra aquela estrutura que vai trazer a boca. E agora a gente pode pensar no sorrisão pra esse Thanos. O que a gente vai fazer aqui? Uma das coisas que eu gosto do traço do Ron Lim é que ele faz o Thanos com a boca lá embaixo, né? Você pode ver que tem um espaço quase de um nariz pra, pra cá, né? Pra boca do Thanos. E ele faz ele com um beiço assim, bem mole, maleável, né? Ele tem essa boca bem transformável. E isso é bem interessante. A gente pode até fazer algo mais assim, ó. Deixa eu ir um pouquinho mais pra cá com esse lado. Beleza, não é um sorriso reto assim, né? É um sorriso cheio de contornos. Isso é muito legal. E vamos fazer aqui uma parte de baixo para esse lábio. Acho que a gente pode fazer isso um pouquinho mais assim, um pouquinho mais reto aqui no meio. E aqui subindo um pouquinho mais. E já dá aquele visual bem Thanos dos quadrinhos. Agora outra coisa importante que a gente precisa fazer aqui é sugerir os dentes. E olha só a palavra que eu tô usando, a gente vai sugerir. A gente não vai desenhar cada um dos dentes, que normalmente isso tende a fazer um efeito não muito legal, né? Pode ficar um resultado um pouquinho estranho. Então o que nós vamos fazer aqui é sugerir, ó, alguns dentes, ó. A gente vai fazer a sugestão aqui de um cantinho escuro que poderia haver entre um dente e outro. E é isso que a gente vai fazer. Isso aqui já vai ser mais do que suficiente pra gente ter algo que lembre aqui realmente a estrutura do personagem. Eu acho que a gente pode fazer aqui agora, ó, conferindo bem agora o que a gente fez, eu acho que esse Thanos merece até um pouco mais de queixo. Então isso que é legal, a gente sempre pode voltar atrás aqui e fazer algumas correções. Eu vou aumentar esse queixo um tequinho, ó. Só um tequinho, só pra eu ficar um pouquinho mais confortável. Eu acho que isso aqui pega um pouquinho do perfeccionismo, né? Não precisa fazer tudo de novo, mas eu acho que, olha só, esse queixo aqui já tá muito mais agradável. Agora, o Thanos tem aquelas marcas no queixo dele, né? O queixo dele não acontece sozinho. Então o que a gente pode fazer aqui é fazer, ó, essa linha, ó, fazendo uma curva aqui para o lábio e descendo mais reta pro queixo. Uma curva aqui pro lábio e descendo mais reta pra cá. Uma curva pra cá e descendo, curva e desce. Então é isso que a gente vai fazer aqui no meio. Faz uma curvinha e desce, faz uma curvinha e desce. É incrível como esse queixo marcado realmente é um elemento muito forte no design do Thanos. No filme, né, em outras versões, essas linhas acabam subindo, mas isso a gente não vai ver tanto nesse estilo mais clássico de desenho do Thanos. Ele vai ter um visual mais assim neste começo aqui da produção dele. Certo, ficou faltando agora alguns detalhes aqui da máscara. A gente pode incluir um pescoço aqui também, por que não, né? Vamos fazer aqui, ó, um pescoção saindo aqui da parte de fora desse crânio aqui dele. Talvez possa ser até um pouco mais largo, já que esse bicho aqui, como nós sabemos,
o cara não é pouca coisa, né? A gente pode fazer um pescoço mais ou menos assim, puxar aqui uma pequena rebarba, né? Vamos fazer aqui uma gola para a armadura dele, ó. Algo assim já é maneiro. E aqui a gente pode imaginar ó, um músculo do pescoço que vem lá de cima, atrás da orelha, que passa por aqui. Aqui algo para a gente fazer um gogozinho, ó. E quem sabe aqui representar outro músculo aqui também, ó. Uma pequena marcação para cá. E essa parte toda aqui de baixo a gente pode colorir e preencher. Na verdade, colorir não, né? A gente vai só dar um preenchimento aqui, ó, pra realmente representar essas sombras. Algo muito característico, né, pessoal, dessa finalização de estilo de quadrinhos é justamente essa presença de sombras bem opacas, né? Sombras bem preenchidas, bem marcadas, como essas daqui. São algo que realmente dá aquele tchan bem quadrinho pro desenho, quando você tem essas sombrinhas bem delimitadas desse jeito. Agora falta a parte de cima do capacete dele, que é, na verdade, só mais um semicírculo aqui, mais ou menos algo assim. E aqui em cima tem uma linha, né, tem uma faixa vindo aqui por cima. Você pode até adicionar um pouquinho de volume aqui para ter uma diferença, mas normalmente os artistas vão fazer isso aqui bem reto assim mesmo. Agora, uma das formas mais clássicas de finalizar um crânio que tem aqui uma máscara, normalmente é aquela ideia de fazer uma bola por aqui com um pedacinho faltando, algo assim. E você vai ver isso em vários artistas que produzem quadrinhos, o Homem-Aranha, o Batman, vários personagens que usam máscara vão ter aqui uma finalização bem parecida com essa. Um preenchimento escuro nessa parte, como se houvesse uma fonte de luz vindo por trás, né, que tá ali iluminando a parte de cima da cabeça, ou alguma coisa parecida com isso, né? É tipo esse o efeito que a gente tem quando a gente vê isso daqui. Então vamos preencher isso mais um pouquinho, fazer aqui mais um teco de preenchimento. Isso aqui tá ficando legal, hein, galera? Vocês podem ver que já tá funcionando. Então, aqui algumas coisas importantes desse visual do Thanos mesmo, né? São as proporções do rosto. Você pode ver que ele tem um nariz bem pequenininho lá em cima, quase como o Hulk. Ele tem esse queixo gigantesco, as marcas do queixo, também essa ideia do olho escondido nas sombras é algo que deixa muito legal e realmente faz parecer o Thanos dos quadrinhos. E a gente pode fazer aqui também mais umas ou outras marcações por aqui, ó. E quem sabe aqui também uma outra coisinha pra gente só representar aqui um pouquinho desse cromado, dessas partes douradas, né, que tem na armadura aqui do Thanos. E algo aqui assim, só pra gente fazer um pescocinho e um trapézio descendente, é ele que nós está buscando. E esse é o nosso tutorial de como desenhar o Thanos, espero que vocês tenham gostado. Aqui a gente fez essa visão frontal muito maneira dele com esses detalhes. E se você quiser aprender a desenhar o rosto em qualquer ângulo, realmente dominar essa técnica de esboçar para começar a entender as proporções e as relações do rosto, além de ver um monte de detalhes de como desenhar olhos, narizes, boca, dá uma olhada no meu curso Introdução ao Desenho, Rosto, Expressões e Estilização, que já saiu, já está aí sendo vendido a 50% de desconto, aproveita que é só durante o mês do lançamento, que é agora. Então, vai com tudo, o link tá aqui na descrição. Se você quer ver mais vídeos como esse, se inscreva aqui no canal, já dê um like aqui e também dê a sua recomendação de personagem nos comentários. É isso aí, galera, muito obrigado, valeu e falou!